Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Tentando dar uma apaziguada aqui, porque eu tô com meu rodízio de pizza. Eu estou me perguntando quando que eu vou parar com esta brincadeira que já está sem graça? Quando? Aí eu mesmo te respondo. Em breve terminaremos com esta palhaçada aqui, porque hoje eu acordei com a cara inchada, acordei com a barriga inchada, eu tenho o quê? Gravação, entendeu? Temos o quê? Shorts e tops, né? Temos o quê? Uma perna balançando. Eu começo o dia bem, gente, juro, mas chega de noite, me dá vontade de comer doce. Acho que eu tô de TPM eterna. Meu Deus, eu como esse negócio demais, pô. Café da manhã. Ei, minha Salvador. Ei, minha Salvador. Queria estar ali naquele mar. Está trabalhando com esse sol. Ai, que calor. Ai, que calor. Tudo bom? Vários bigodes aquáticos. Vários bigodes aquáticos. Do carnaval, aí você olha. Aí você vem aqui, ó. E mais um. E gente aqui, peraí, ó. Gente, sem brincadeira, passem aqui pra conhecer. É incrível esse lugar. É cheio de detalhes, cheio de coisa, tudo sobre a história do Carnaval de Salvador. Ó. Aqui é só uma partezinha. Amores, quem vier a Salvador, não deixem de conhecer a Casa do Carnaval, ó. Vocês vão ver logo essas, como é que fala? O quê? As máscaras aqui na frente. É incrível mesmo. Dá pra fazer carinho, ó. Aqui, ó. Caralho. O carinho é gostoso, é um carinho gostoso.